Afirmas permanecem com os cintos de segurança apertados dentro do avião, sendo a pressão desligada, o avião se encontra completamente parado. Com medida de prevenção Covid-19, o trabalho será efetuado por filas, por favor, permaneçam sentados até que os passageiros à vossa frente comecem a desembarcar. Saíram, por favor, verificar que levam convosco toda a vossa bagagem de mão e objetos pessoais. Pedimos precaução na recolha das bagageiras para evitar a queda de objetos. Obrigada por falarem com a SATA, comandante de precaução, despedem-se os passageiros que se embarcam nesta escala. Já na sua continuação, de uma boa tarde. Obrigada. Ladies and gentlemen, welcome to Rail Island. Please remain with your seatbelt fastened until the sign is turned off. The aircraft is completely stopped. As COVID-19 prevention measures, please embark to be carried out by your own. Please remain seated until the